E aí, turma da EJA, que bom estar aqui de novo com vocês. Vamos para mais uma aula de matemática. Então, a minha saudação para vocês e vamos iniciar a aula de hoje, porque eu, Andresa Sacramento, vamos trabalhar juntos mais um momento as aulas de matemática. Eu espero que você esteja aí do outro lado da tela, prestando bem muita atenção, porque hoje vamos dar continuidade ao nosso trabalho de álgebra. E aí eu trago para vocês propriedades da multiplicação e divisão, né? Reconhecer que em uma divisão, se multiplicarmos ou dividirmos o dividendo e o divisor por o um mesmo valor, o quociente não se altera. E reconhecer que se multiplicarmos um dos fatores de um produto por um número, o resultado também ficará multiplicado por esse mesmo número. É para professora, a propriedades da multiplicação, da divisão, tem um pouquinho lá relacionado com números, tem, mas a gente vai fazer essa relação aí com álgebra, para que você possa entender algumas é, situações que a gente pode resolver aí, multiplicação e divisão, relacionadas a essa, é, essas regras, né, da multiplicação e divisão. Então vamos lá, para a gente entender um pouquinho mais. E como sempre, eu trago aí um probleminha matemático para que a gente possa compreender, pensar. E desenvolver o nosso raciocínio de forma bem é, significativa. Então vamos pensar um pouco. Se liga aí no problema para a gente poder entender um pouco mais. O produto de dois números é 30. Multiplicando-se cada um dos fatores por 3, o produto fica o mesmo aumentado de seis unidades, multiplicado por 6 ou multiplicado por 9. Vamos entender um pouquinho mais. Vai pensando daí qual é a ideia. Do problema para poder a gente entender. Mas antes de resolver para vocês o problema, a gente precisa aqui conversar um pouquinho sobre algumas propriedades da multiplicação. É, a gente vai tratar da propriedade da divisão separadinho, porque eu trago um outro problema também para a divisão. E aí a gente vai tentar entender dentro dessa, desses dois problemas é, o que vem a ser a propriedade da multiplicação e da divisão. Primeiramente, vamos para a propriedade da multiplicação. Então, dentro das propriedades da multiplicação, existe a comutativa, em que numa multiplicação podemos trocar a ordem dos fatores que o produto não se altera. Foca aí nessa propriedade. gente vai precisar muito dela para a resolução desse problema. Olha aí a dica, hein? Então, toda vez que eu trocar a ordem dos fatores, o produto não vai se alterar. Vamos a um exemplo, né? 2 vezes 5. 2 vezes 5, 10. Se eu trocar a ordem desses fatores, eu vou ter o quê? 5 vezes 2, 10. O mesmo resultado. Então, dentro daquela concepção de igualdade, a gente tem aí 2 vezes 5, que é igual a 5 vezes 2. Beleza? Então vai dar o mesmo resultado, porque 2 vezes o número 5 vai ser 10. E 5 vezes o número 2 também vai ser 10. Então, a propriedade comunicativa, ela tem essa relação de que, trocando a ordem dos fatores, o produto não vai se alterar. Então, vamos para a próxima propriedade associativa. Numa multiplicação, podemos associar fatores de forma diferente em que o produto não se altera. Então, mais uma vez aí a associativa. Vamos entender um pouco mais com um exemplo. Vejam bem esse exemplo aí. Eu tenho três números sendo multiplicados aí, o 2, o 5 e o 3. Quando eu multiplico apenas o 2 vezes 5, que está aí entre parênteses, e depois multiplico pelo 3, eu vou ter o quê? 2 vezes 5, 10, vezes 3, 30. Ok? Tranquilo. Vamos ver se do outro lado dá da mesma forma? Olha o que eu, o que eu fiz. Deixei o 2x né? duas vezes aí. Separado, cuidado para não confundir aí 2x, hein? Não é aqui. Eu tô usando como símbolo de multiplicação. Depois eu vou botar para vocês aí a relação do pontinho na multiplicação, porque a gente vai usar letras e usando letras é bem mais prático para a gente não confundir, beleza? Então eu tenho aí 2 vezes 5, né? Multiplicado aqui, está entre parênteses, e o um vezes 3 separados. E do outro lado, eu tenho 2X que multiplica 5 vezes X. Então, dentro da regra de expressão numérica, eu preciso resolver primeiro o quê? O parênteses. Então, vamos multiplicar aí 2 vezes 5, 10, vezes 3, 30. Vamos para o próximo. Aí, depois da igualdade, deixa o 2 vezes separadinho, e aí vamos multiplicar o que está entre parênteses, 5 vezes 3, 15. 15 vezes 2, 30. Vejam aí que dá o mesmo resultado. Então, eu tendo uma multiplicação em que eu tenho três termos, três fatores, eu posso multiplicar os dois primeiros fatores e depois multiplico com o um terceiro. E posso multiplicar os dois últimos e depois voltar e multiplicar com o primeiro fator que, tá sendo, é, que está aparecendo para o meu cálculo. Beleza? Então, a multiplicação ela tem uma propriedade associativa. Onde eu posso associar os fatores de forma diferente em que o resultado não vai se alterar. Beleza? E aí a gente vai para mais uma propriedade, que é a propriedade do elemento neutro. O, o elemento neutro né, da multiplicação é o número 1. O produto de um número diferente de zero por um é o próprio número. Então, todo número, qualquer número que você for. Multiplicar por 1 um vai ser o próprio número, tá? Então, 2 vezes 1 um é igual a 1 vezes 2, que é igual a 2. Beleza? Deu para entender? Se liga na comutativa, porque eu vou precisar dela e vamos entender um pouquinho mais aqui sobre essa relação da operação matemática comutativa dentro da multiplicação. A multiplicação é uma operação matemática comutativa. Isto significa que a ordem dos fatores não altera o resultado. Vamos supor dois números X e Y, em que o produto deles será XY ou YX. Opa, professora, cadê o sinal de, de multiplicação aí? Quando eu junto as duas letras, ou dois números, eles estão bem próximos um do lado do outro. Se for os números, eu tenho que identificar por um pontinho, tá? O ponto diz que também é o símbolo de multiplicação. Mas aí, como são duas letras, eu colocando uma junto da outra, já me dá a ideia de multiplicação. Tá bom? Então, x, ou y, é o produto dos números x, Ah, trocou a ordem, professora? Porque vai para aquela ideia que a ordem dos fatores não vai alterar o resultado. Então, eu posso ter x, ou y, x. Então, vamos aqui a ideia. Se x for multiplicado por 2. Teremos 2x. E se y for multiplicado por 2, teremos 2y. Beleza? Então, se liga aí: 2 multiplicado a x, 2x. E se eu multiplicar y por 2, eu vou ter 2y. Então, vamos seguir. Temos as seguintes possibilidades: 2x multiplicado por y. Olha aí ó, o parênteses separando e o sinalzinho no meio como um pontinho. É o sinal de multiplicação também, para quando a gente estiver trabalhando com letras, para a gente não confundir o x da multiplicação com o x né, da variável, da incógnita que a gente está aí utilizando dentro da álgebra. Tá? 2x vezes y, eu vou ter quem? 2xy. Mas se o 2 estiver multiplicando o y, x vezes 2y vai ser igual a 2xy. Eu tenho o mesmo resultado. Nesse resultado, nota-se o quê? Que o resultado é igual e sempre duas vezes maior que o produto original. Então, note que o resultado é igual e sempre duas vezes maior que o produto original XY, tá? Então, se liga, que para a gente entender um pouquinho isso aí, a gente vai voltar para o problema para a gente resolver com números e a gente poder entender essa relação dessa, é, dessa relação da multiplicação, em que eu trago uma multiplicação de um valor a outro dentro do fator, né? e o resultado vai ser multiplicado por esse mesmo número que está sendo multiplicado a um dos fatores ou aos dois fatores. Então vamos perceber isso aí bem direitinho. Então presta bem atenção. Voltando para o problema, a gente tem o seguinte: o produto de dois números é 30. Então, se eu multiplicar cada um dos fatores por 3, o produto fica o mesmo, aumentado de 6 unidades, multiplicado por 6 ou multiplicado por 9. Vamos pensar aí comigo? Então vamos lá seguir para a gente entender melhor. Vamos considerar que os dois números são x e y. Né? Vamos considerar como lá no exemplo que eu trouxe da matemática né, da relação comutativa. E vamos olhar aqui e prestar atenção. Vou chamar esses dois números de x e y, que eu não sei qual são. Então, de acordo com o enunciado, o produto de x e y é igual a 30. Então, já disse que o produto, a multiplicação, quando fala em produto, fala em multiplicação, de x e y é igual a 30. Então, vamos observar aí: x vezes y é igual a 30. Ou posso representar juntinho lá o x, y é igual a 30. Multiplicando-se cada um dos fatores por 3. Obteremos. Por isso que eu separei lá no exemplo, eu mostrei anterior, o x e o y juntos. E aqui eu separei com um pontinho de multiplicação, um sinalzinho representado pelo ponto de multiplicação aí, que representa a multiplicação. Então aí eu quero que você entenda o seguinte: eu vou multiplicar cada fator por 3. E a gente vai ter o quê? 3x e 3y. Beleza? Vamos agora substituir isso aí. Né, na nossa relação ali. Está separadinho? Então, onde está x, né, eu vou representar, multiplicando 3x com 3y, a gente vai obter o quê? 9xy. O produto fica multiplicado por 9. Por quê, professora? Vamos entender por quê. Então, toda vez que eu multiplicar ali né, por um valor, a gente vai obter o valor daquela multiplicação. Então, 3x eu multipliquei por 3, né? ficou 3x. Eu multipliquei por 3 o y e ficou 3y. Se eu multiplicar os dois juntos, não está lá a representação x vezes y? Multiplicando os dois juntos, 3x vezes 3y, eu vou ter 9xy. Então, vamos olhar aí o que ocorreu. Eu tinha o quê? xy igual a 30. Na multiplicação, que deu 9xy, vamos substituir? Eu tenho xy igual a 30. E o que, é que eu vou fazer, professora? Será que eu tenho que colocar lá é, esse 9 junto ali do xy igual a 30? Isso mesmo, vamos lá, 9xy igual a 30. É o que eu agora construí. E por que a senhora botou multiplicando vezes 9 aí? Porque ao mesmo tempo que eu multiplico os fatores por um número, eu vou estar tá multiplicando por esse mesmo número o meu produto, o resultado. Ok? Então, 9xy, quem é xy, não é 30? Ele não diz lá no enunciado que xy é igual a 30? Que o produto de, dos dois números é igual a 30? Então, se eu tenho 9xy, onde tem xy, aí nesse no, junto desse 9, eu substituo por 30. Então, 9 vezes 30 vai ser igual a 30 vezes 9, que vai ser o quê? 9 vezes 30 é igual a 270. Beleza? Igualou o mesmo resultado, não tem diferença. Então a gente percebeu aí que ao multiplicar um valor, um, uma, uma quantidade a um fator ou aos dois fatores, isso vai dar o mesmo valor lá no resultado. Eu vou multiplicar também por esse mesmo valor. Beleza? Então, ah, professor, mas aí lá no início ele fala um dos fatores. Eu multipliquei os dois. Pelo número 3. Então, se eu multipliquei os dois pelo número 3, deu 3x, 3y. Obviamente que o número que vai ser multiplicado lá, o meu resultado, vai ser 9. 3 vezes 3, 9. Mas se fosse só o 3 em um dos fatores, então, se fosse só 3 em um dos fatores, quem iria aumentar lá no meu resultado? Só apenas o número 3. Então, essa relação da multiplicação, em que multiplicando um valor a um dos fatores ou aos dois fatores, o meu resultado vai ser multiplicado por esse mesmo número. Então, a nossa resposta aí fica multiplicado por 9. Beleza? Porque 3 vezes 3 eu, eu multipliquei os dois fatores, cada um por 3, mas multiplicando esses dois números depois, 3x. Vezes 3y eu tenho 9xy. Então, vai aumentar, né? esse fator vai ser multiplicado, o produto vai ser multiplicado por 9. Beleza? Deu para entender? Vamos agora para a parte da divisão. Preste atenção aí ao problema, para que a gente possa entender um pouco. As divisões propostas no quadro abaixo são exatas. Encontre o resultado de cada operação e responda às perguntas a seguir. Presta bem atenção aí nos valores que aparecem no dividendo e no divisor. E se liga aí, vai pensando na resposta, vai fazendo essa divisão que é bem prática e vê o que ocorre no quociente. Então o que, é que eu quero que você perceba? Compare esses números, tá? Tanto dos dividendos, de uma linha para a outra, e compare também os números na coluna dos divisores. E veja o que você percebe em relação a isso. O que é que ocorre de uma linha para a outra? Em relação à coluna dos dividendos, e o que ocorre de uma linha para outra em relação aos divisores. E perceba também que, se multiplicarmos o dividendo 6 por 5 e o divisor 3 por 5, e dividirmos os resultados, qual será o quociente? Então, vamos ver essa relação aí, vamos compreender um pouquinho as propriedades da divisão, para poder a gente resolver com mais tranquilidade lá o nosso problema. Então, as propriedades que são válidas para a multiplicação, em sua maioria, não são válidas para a divisão. Então, a divisão ela não é comutativa. Por que ela não é comutativa? O que é que ocorre? Quando eu divido A por B, vai ser diferente de dividir B por A, tá? Então, quando eu troco a ordem do dividendo e do divisor, a divisão vai ser diferente. Então, vamos ver um exemplo aí com números, né? para que a gente possa entender um pouco mais. 12 dividido por 2 vai dar 6. Mas eu dividir 2 por 12 já vai dar diferente, né? A gente vai encontrar aí uma ideia de número decimal 2 dividido por 12. Então, aí vejam que há uma diferença em relação à propriedade da multiplicação. A divisão não é associativa. Porque ela não é associativa? Porque quando eu estou é, dividindo dois valores, o resultado vai dar diferente. Peça bem, bem atenção aqui. 12 dividido por 6 e depois dividido por 2. O que é que a gente faz? Primeiro eu vou dividir o que está no parênteses. 12 dividido por 6 vai me dar 2. Né? E eu não tenho esse 2 aqui para dividir? 2 dividido por 2 vai dar 1. Vamos ver agora, trocando a ordem, eu dividindo primeiro 6 por 2. Esquece o 12 e vamos dividir o que está entre parênteses. 6 dividido por 2 vai me dar quanto? 3. 12 dividido por 3 igual a 4. Totalmente diferente a divisão. Beleza? Então, elas não são associativas. Então, vamos a mais um exemplo aqui da propriedade da divisão. E é que eu quero que você se foque. O quociente da divisão é o mesmo. Para múltiplos do dividendo e do divisor. Opa, professor, o que é isso? Múltiplos e divisores. Eu tenho um número que ele é múltiplo de outro. Por exemplo, aí, 6 dividido por 2 igual a 3. Quem é múltiplo de 2? O 6. O 6 é múltiplo de 2. E 2 é divisor de 6. Beleza? Então, eles aí têm essa relação de múltiplo e divisores. Então, 6 dividido por 2 igual a 3. Mas se eu tiver em relação ao 6, tá? Um múltiplo aí relacionado ao 18. 18 é múltiplo de 6, né? 6 é múltiplo de 2. Então vamos ver aí, quando eu multiplico um valor ao dividendo e ao divisor e eles se transformam em múltiplos, né, desse primeiro número que eu estou multiplicando, eu posso continuar com o mesmo resultado, aí, o mesmo quociente. Então, 6 vezes 3 dividido por 2 vezes 3 vai ser igual a 6 vezes 3, 18, dividido por 2 vezes 3, que vai dar 6. 18 dividido por 6, 3. Vejam que dá o mesmo quociente, o mesmo resultado. Então, para múltiplos do dividendo e do divisor, é, a gente vai ter o mesmo quociente. Se liga nisso aí, tá? Portanto, se multiplicarmos o dividendo e o divisor por um número diferente de zero, o quociente da divisão continua o mesmo. Então vamos seguir, vamos entender parte a parte, porque o que é que ocorre, né? Ali eu mostrei multiplicando os dois, o dividendo e o divisor, mas tem dois casos aí que vai numa relação diferente. Vamos entender. O que ocorre com o quociente de uma divisão de dois números naturais se multiplicarmos o dividendo e o divisor? Por o mesmo número diferente de zero. Aí a gente já entendeu, né? Eu vou trazer dois diferentes a mais, mas aqui eu estou trazendo um exemplo do que a gente acabou de explicar. Olha o que ocorre. Eu tenho dividendo 10 e o 2 é o divisor. 10 dividido por 2 é igual a 5, 5 que é o meu quociente, que é o meu resultado. Tá? E aí eu multiplicando o 10 por 2 e o 2 por 2, então eu vou multiplicar aí por 2 o dividendo e o divisor, eu vou ter quem? 10 vezes 2 que divide 2 vezes 2, que vai ser igual a 20 dividido por 4, porque 10 vezes 2, 20, 2 vezes 2, 4, 20 dividido por 4, 5. Beleza? Então, memoriza isso, porque se multiplicarmos o dividendo e o divisor por um mesmo número, diferente de zero, o resultado, que é o nosso quociente, não será alterado. Mas tem duas opções aí, que a gente tem um, uma alteraçãozinha, que é bom você se ligar, e focar nisso. Isso aí eu trouxe relacionado ao nosso, que você precisa compreender, mas aí a gente vai ampliar um pouquinho esse conhecimento. Então, o que ocorre com o quociente de uma divisão de dois números né, naturais se multiplicarmos somente o dividendo por dois Vamos analisar. Então, eu quero aqui só multiplicar o dividendo. Então, trouxe o mesmo exemplo: 10, que é o nosso dividendo, dividido por 2, que é o divisor. Que é igual a 5, que é o nosso quociente. E o que é que vai ocorrer? Multiplicando só o 10, o dividendo 10 vezes 2, que eu vou depois dividir por 2. Lembrando, primeiro parênteses, para depois fazer a divisão. Lembra lá de expressões numéricas. Se não lembra, pesquisa, porque é importante para você ter essa relação do que resolver primeiro numa operação, se aparecer parênteses, colchetes, chaves, vai lembrando aí. Então, aqui, primeiro parênteses, 10 vezes 2. 20 dividido por 2, 10. O que é que ocorreu? Quem me diz? Pensa bem aí. Se eu tinha 5 no quociente e, ao multiplicar só o dividendo por 2, o que é que ocorreu com o nosso quociente nessa divisão? 20 dividido por 2. Se multiplicarmos o dividendo por 2, o quociente também será multiplicado por 2. Beleza? Então a gente percebe o quê? Que o 5 lá do quociente passou a ser 10, porque houve essa multiplicação por 2 no dividendo, automaticamente o meu quociente vai ser multiplicado por 2. Beleza? Então vamos lá para mais um exemplo, mais uma é, representação para que você entenda e compreenda. O que ocorre com o quociente de uma divisão de dois números naturais? Se multiplicarmos somente o divisor por 2. Agora é o divisor, hein? Se liga. 20 é o meu dividendo e 2 é o meu divisor. Olha que eu mudei lá para aquela segunda operação que foi encontrada na anterior. Porque a gente vai aumentar quem? O divisor. E eu preciso que o valor que apareça no divisor seja divisível por 20, né? Seja o, o, é, o 20 seja múltiplo desse número. E eu tenho uma operação aí exata, uma divisão exata. Então não pode passar do 20, tem que estar ali abaixo de 20. Ele tem que ser, 20 tem que ser divisível por esse valor que aparece aí no divisor. Então eu peguei 20 dividido por 2, e o que, que eu fiz? Multipliquei só o divisor. 20 dividido por 2 vezes 2, né? Porque aí eu preciso primeiro multiplicar aí. O 2 vezes 2, por isso que eu botei entre parênteses, e aí, para não confundir, porque eu poderia botar tudo e você já ir dividindo e depois multiplicar. Tá? Primeiro eu quero a multiplicação aí do divisor. 2 vezes 2 vai me dar 4, não é? Então, 20 dividido por 4 igual a 5. O que é que ocorreu aí? Olha, presta atenção! Eu tinha quociente 10 e passou para o quociente 5 ao multiplicar o divisor por 2. E o que é que ocorre? Se multiplicarmos o divisor por 2, o quociente será a metade do quociente original. Então, dá para entender? Tranquilinho? Então, agora a gente consegue resolver o nosso problema e fechar a aula de hoje. As divisões propostas no quadro abaixo são exatas. Olha lá a nossa resposta. Né? Encontre o resultado de cada operação e responda as perguntas a seguir. Já trouxe aí o resultado para vocês, que eu sei que vocês já encontraram, que é muito simples. 6 dividido por 3, 2. 12 dividido por 6, 2. 24 dividido por 12, 2. 48 dividido por 24, 2. Ô oh, professora, foi aumentando aí de uma linha para outra, né? Uma multiplicação por 2 em cada um, né? Tanto no dividendo quanto no divisor. 6 vezes 2, 12. Olha a relação: 12. Vezes 2, 24. 24 vezes 2, 48. A mesma coisa ocorreu no divisor. 2 vezes 3, 6. 6 vezes 2, 12. 12 vezes 2, 24. Então vejam a relação e então a gente chega à nossa resposta do que a gente precisa. Comparando as colunas dos dividendos, como eu fiz agora, de uma linha para outra e dos divisores de uma linha para outra, a gente percebe o quê? Que há uma multiplicação. Por 2, tanto no dividendo quanto no divisor. E quando ocorre isso, né? o que é que ocorre com o quociente? Ele vai se alterar? Não, não é? Lembra lá do que a gente viu da explicação? Se eu aumento, se eu transformo o dividendo em um múltiplo do número que está sendo lá trabalhado, e o divisor também no múltiplo do que está sendo trabalhado, né, do 3, então eu mantenho o quociente igual. Tá? Então, 6 dividido por 3, 2, 12. Dividido por 6, 2. E aí, a relação de 6 para 12 é que eu tive uma multiplicação por 2. 6 vezes 2, 12. E lá no divisor, a mesma relação. 3 vezes 2, 6. Beleza? Então, a gente chega ao quê? Se multiplicarmos o dividendo. 6 por 5, e o divisor 3 por 5, e depois dividirmos os resultados, qual será o quociente? Olha, será que vai ser o mesmo? Vamos analisar, então 6, preciso primeiro o que? Multiplicar o 6 por 5, a gente vai ter o quê? 6 vezes 5, 30, e aí multiplicando o divisor, 3 vezes 5 vai dar quanto? 15, olha que eu cheguei a 30 e 15, vamos agora dividi-los? O quociente se mantém, já que agora temos 30 dividido por 15, que é igual a 2. Então tá aí a prova de que transformando em qualquer é, esse número que eu estou original no múltiplo, né? É, e dessa relação de divisibilidade, então eu tenho 30 dividido por 15 igual a 2. Sempre que você multiplicar dividendo e divisor pelo mesmo número, o quociente se manterá. Então, né? Chegamos ao finalzinho e eu espero ter deixado a mensagem dessa relação da propriedade da multiplicação e das propriedades. Então, eu espero que vocês tenham compreendido o que eu trouxe aqui, relacionada a essa relação das propriedades das, da multiplicação e da divisão, né, em relação a Produto de um número, né? a relação de encontrar o produto e o quociente, trazendo aí multiplicação ou divisão relacionada aos fatores e ao dividendo e ao divisor que eu estou utilizando. Então, em uma divisão, se multiplicarmos ou dividirmos o dividendo e o divisor por o um mesmo valor, o quociente não se altera. E ao multiplicarmos um dos fatores de um produto por um número, o resultado também ficará. Multiplicado por esse mesmo número. Beleza? Deu para entender? Chegamos então ao final da nossa aula, aí, as nossas referências. E eu espero ter deixado com vocês um pouquinho dessa mensagem aí da matemática, que vocês possam tirar as dúvidas com seus professores, testarem aí, né? Para que possam compreender um pouco mais. E é sempre uma grande satisfação estar aqui com vocês, porque é o que eu mais gosto de fazer, né? Estar tá aqui juntinho de vocês, dando essa aula para que vocês possam levar um pouco mais de conhecimento para a vida de vocês. E eu espero, próxima terça, vocês aí do outro lado da tela para que a gente possa continuar desvendando os mistérios da matemática. Então, até a próxima aula.